Jorge Paulo Lema é o homem mais rico do Brasil, mas sua reputação está manchada. Desde o escândalo das Americanas, dúvidas foram lançadas sobre a natureza da riqueza de Lema e outros negócios dele também estão apresentando problemas. Será que estamos diante da queda do homem mais rico do Brasil? Ou ele resolverá tudo e enriquecerá cada vez mais? Um patrimônio de 17 bilhões de dólares. Esse é o tamanho da fortuna colossal de Jorge Paulo Lema, dono da empresa 3G Capital. A 3G é a empresa que administra Lojas Americanas, a rede de varejo mais polêmica do Brasil. Como você deve se lembrar, no início de 2023, o Brasil foi surpreendido com uma notícia que beirava o absurdo da varejista. De repente, descobriu-se uma fraude contábil surreal. Do dia para a noite, de forma quase literal, a companhia tinha uma dívida de 43 bilhões de reais após descobrir 20 bilhões de inconsistência contábil. Não seria exagero da minha parte dizer que esse foi o maior escândalo empresarial do Brasil nos últimos 10 anos, talvez do século. Alguém precisava pagar o pato, pelo menos diante das câmeras. Portanto, o CEO das Americanas, Sérgio Rial, foi demitido menos de 10 dias após tomar posse do cargo. Foi ele quem revelou o escândalo, mas quando tudo veio à tona e a pressão aumentou, mudanças se tornaram inevitáveis. O diretor de relações com investidores da empresa, André Covre, também renunciou à função. Cabeças precisavam rolar e rolaram. Mas nada aconteceu a Jorge Paulo Lema. Afinal, quem acusaria o homem mais rico do país de ter praticado tamanha fraude? E se acusasse, como provaria? Era uma tarefa difícil. Recentemente, foi concluída a CPI das Americanas. O Congresso Nacional se debruçou em investigar detalhadamente a escandalosa fraude. Eles acharam algo ligando Lema a tudo isso? É o que vou te mostrar daqui a pouco. Mas mais do que manchar sua imagem, a fraude nas Americanas fez muitos brasileiros prestarem atenção noutras duas pessoas além de Lema, seus dois sócios fiéis, Marcel Telles e Carlos Sicupira. Juntos, esses três montaram um império, mas todo império tem um fim. Estaríamos presenciando o fim desse? Jorge Paulo Lema é um notável empresário e investidor brasileiro, contando com uma história de vida de certa forma exemplar. Afinal, ele é o brasileiro que atingiu o maior sucesso nos negócios, com uma grande habilidade em investimentos estratégicos. Lema faz dinheiro com maestria. Ele nasceu em 1939, no Rio de Janeiro, filho de imigrantes suíços. Ele estudou na Escola Americana do Rio de Janeiro e depois se formou em economia pela Universidade de Harvard. Com uma boa formação e procedência, Lema começou sua carreira como estagiário no Credit Suisse, em Genebra, na Suíça. Em toda a sua vida, Lema sempre manteve uma forte conexão com a Suíça. Não é à toa que, mesmo sendo o brasileiro mais rico da atualidade, ele mora no país europeu. Após trabalhar na juventude por lá, ele retornou ao Brasil, onde passou a trabalhar como corretor na Invesco. Lá, ele fez muito dinheiro, mas pouco depois, a Invesco quebrou. Então, Lema se tornou sócio da corretora Libra, da qual tentou comprar o controle, mas não conseguiu. No começo de 1970, o empresário vendeu sua participação na Libra por 200 mil dólares. Com um bom capital, em 1971, foi a vez de Lema fundar a corretora Garantia. Esse foi um dos marcos em sua carreira. A corretora se notabilizou por ser uma das mais inovadoras e bem-sucedidas do Brasil. Por lá, Lema introduziu conceitos de cultura meritocrática e foco em resultados, inspirados em suas experiências nos Estados Unidos. Um dos pilares da filosofia de negócios de Lema é a busca constante por eficiência e redução de custos nas empresas em que investe. Mas esse também é um tópico muito sensível quanto à imagem do bilionário. Ele é constantemente acusado de praticar um capitalismo selvagem. Mas mais notável do que seu sucesso na corretora Garantia foi o fato de ter sido lá que Lema conheceu Marcel Telles e Carlos Sicupira. Na instituição financeira, Marcel Telles era liquidante, um nome bonito para office boy, enquanto Sicupira era um sócio minoritário. De uma relação patrão-empregado-sócio, surgiu uma sociedade inquebrantável. Três dos homens mais ricos do Brasil, figurinhas carimbadas no top 10 de bilionários da Forbes, mantêm uma sociedade que se mistura com amizade há mais de 50 anos. E ninguém pode dizer que essa amizade não rendeu frutos. Em 1976, 5 anos após a fundação, a Garantia deixou de ser uma corretora e virou um banco, após a autorização do governo brasileiro, à época comandado pelo presidente Ernesto Geisel. A empresa se consolidou como um dos principais bancos de investimentos do país, sendo descrita pela revista Forbes como a versão brasileira do lendário banco Goldman Sachs. Foi exatamente durante as 2 décadas à frente do Banco Garantia que Lema e seus sócios tiveram seus patrimônios multiplicados de forma exponencial. Mas nem tudo foram flores.
A instituição chegou a ser acusada de ter colaborado com o esquema de pirâmide financeira, além de ter sido multada pelo Banco Central pela prática de fraude cambial, operações irregulares e remessa ilegal de dinheiro para o exterior. Em 1982, Lehman e seus sócios compraram as Lojas Americanas. 7 anos depois, criaram a São Carlos Empreendimentos, empresa de investimentos e administração de imóveis comerciais, a partir da cisão dos ativos imobiliários das Lojas Americanas. E essas duas continuam dando o que falar, pois se tornaram uma pedra no sapato do homem mais rico do país. No mesmo ano de criação da São Carlos, foi a vez do trio dar início à Brahma. Anos depois, essa empreitada daria origem à Ambev, após uma fusão com a Antártica. Essa fusão aconteceu pouco após a venda do Banco Garantia. A instituição financeira foi vendida ao Credit Suisse pelo vultuoso valor de US$655 milhões. Essa venda envolta em polêmicas e teorias da conspiração que talvez você já tenha ouvido. Caso não tenha, eu te conto que uma versão da história aponta para o fato do Banco Garantia ter ficado inadimplente e sem acesso à liquidez, forçando seus sócios a vendê-lo. Esta versão encontra respaldo pelo fato de seus ex-sócios terem sido vetados de voltar a atuar em instituições financeiras. Contudo, outros apenas argumentam que a venda seria para o trio dar atenção à Ambev e a outros negócios, como a própria Lojas Americanas. A partir dali, Jorge, Paulo, Lehman e os sócios passaram a investir em participações em companhias. Assim, estava sendo pavimentado o caminho para a fundação da 3G Capital, a máquina de fazer dinheiro de Lehman, Teles e Sicupira. Sob o comando deles, uma fortuna de mais de R$185 bilhões se acomoda, fruto de sua grande propriedade. A empresa, fundada em 2004, controla várias outras gigantes corporações ao redor de todo o planeta, como a AB InBev, a maior cervejaria do planeta. O mercado de cerveja brasileiro está na palma da mão de Lehman e seus dois sócios. Além disso, o trio controla o Burger King e são sócios da Kraft Heinz, um conglomerado em parceria com o investidor Warren Buffett. Resumidamente, o objetivo da 3G é utilizar os dividendos recebidos pelos sócios para captar recursos com outros investidores e comprar empresas que possam ter suas margens de lucro melhoradas. O foco da companhia, encabeçada por Jorge Paulo Lehman, é o lucro máximo. E isso pode ser visto por meio das aquisições e fusões que ele faz. Talvez você não saiba, mas pode ter acabado de perceber que eu falei AB InBev em vez de Ambev, e esse é o nome correto da gigante de bebidas depois de uma série de fusões. Primeiro, a brasileira Ambev se uniu à cervejaria belga Interbrew, no mesmo ano de criação da 3G Capital. Com Ambev e Interbrew juntas, formou-se a InBev. Poucos anos após isso, em 2008, veio a grande fusão. A InBev comprou a rival americana Anheuser-Busch, dona da marca Budweiser. Com a aquisição, a empresa de Lehman se tornou líder mundial na indústria cervejeira e uma das 5 maiores empresas de produtos de consumo do mundo. A operação enfrentou uma forte resistência dentro dos Estados Unidos, onde a Budweiser é vista como um produto tipicamente nacional. O patriotismo não resistiu ao dinheiro. Até o ex-presidente americano Barack Obama chegou a declarar que seria uma vergonha se estrangeiros se tornassem donos da Budweiser. Bom, os estrangeiros se tornaram. E eles eram brasileiros, os mais ricos brasileiros. A fusão criou uma nova empresa, chamava Anheuser-Busch InBev, ou simplesmente AB InBev. O negócio criou, na época, a segunda maior cervejaria do mundo em volume de vendas, perdendo apenas para a britânica S.A.B. Miller. Mas adivinha o que aconteceu 7 anos depois, lá em 2015? A AB InBev, de Jorge Paulo Lehman, simplesmente comprou a S.A.B. Miller pelo inacreditável valor de US$106 bilhões. A postura agressiva no mercado é uma característica do homem mais rico do Brasil. Quando a 3G assume o controle de uma determinada companhia, a triarquia de bilionários não hesita em fazer grandes reestruturações em prol de alcançar o lucro. Um bom exemplo disso é a Kraft Heinz, a empresa que escancarou o capitalismo selvagem praticado por Jorge Paulo Lehman, mas também a empresa que trouxe grandes problemas a Lehman, na justiça. Em 2015, duas gigantes se uniram no negócio bilionário, tornando-se referência mundial no setor de alimentos. A Kraft Foods e a Heinz se tornaram uma, agora sob o nome de The Kraft Heinz Company. Na época, a notícia garantiu enorme repercussão. O primeiro motivo é o fato de ter sido um negócio entre Buffett e Lehman. Warren Buffett é comumente apelidado como o oráculo de Omaha, por suas grandes previsões de investimentos que o tornaram o maior investidor vivo. Mas a fusão também repercutiu porque a nova empresa já despontaria, em seu nascimento, como a terceira maior companhia de alimentos da América do Norte e a quinta maior do mundo. A partir dali, a gestão do conglomerado, que almejava crescer ainda mais, passou a ser feita pela 3G Capital. Contudo, a companhia brasileira tem uma característica bem conhecida, uma metodologia de negócios agressiva, uma mentalidade selvagem. Ela não hesita em realizar cortes e custos de modo a otimizar seus recursos.
Lehman usa sem medo seu vasto conhecimento e expertise em gerir grandes empresas, por vezes compartilhando maquinários e até efetuando um grande número de demissões se necessário for. O trio brasileiro se caracteriza por tomar decisões desse tipo em prol da expansão dos seus negócios. Para expandir, é necessária uma sinergia entre as empresas que deve ser mais enxuta, ágil e, portanto, lucrativa. O futuro parecia muito promissor para Kraft Heinz, e o mundo havia comprado essa ideia também. Afinal, Warren Buffett e Jorge Paulo Lehman sempre foram reconhecidos pela maestria nos negócios. Então, as expectativas eram as melhores. Tudo mudou quando as pessoas viram que a Kraft Heinz era grande, sim, mas não era tudo isso. A empresa e seus controladores confiaram demais no próprio taco. Em 2019, ela despertou a atenção de alguém que não devia. A Securities and Exchange Commission, ou somente SEC, o órgão regulador do mercado de capitais dos Estados Unidos. E essa atenção não foi nada positiva, pois a SEC acusou a Kraft Heinz de erros contábeis. No caso em questão, as acusações envolviam a área de compras da empresa, com alegações de contratos falsos com fornecedores e também da Heinz mascarar o custo que tinha com eles, supervalorizando seus ativos entre os anos de 2015 e 2018. Para reparar esse pequeno erro, a Kraft Heinz precisou realizar uma baixa contábil em seus balanços de mais de 15 bilhões de dólares e pagar uma multa à SEC de 62 milhões de dólares. Esse caso voltou a ser lembrado quando o escândalo da Americanas veio à tona, jogando luz nas operações mantidas por Lehman, Teles e Sicupira. A Kraft Heinz estava colocando em seus balanços financeiros os custos sendo inferiores aos valores reais. Com isso, os lucros contábeis pareciam maiores, ocultando a verdadeira situação da companhia. Além da multa, essa inconsistência nos balanços causou a saída do CEO Bernardo Vieira Reis, um executivo que trabalhou por décadas para Lehman, Teles e Sicupira. Depois dessa polêmica, a boa imagem da Kraft Heinz foi pro ralo. Seus concorrentes se tornaram mais fortes e falhas continuaram acontecendo. Warren Buffett até mesmo chegou a admitir que errou nos cálculos quando adquiriu, ao lado da 3G Capital, a empresa Kraft, pagando um preço exagerado. Mas em 2003, os problemas da Kraft Heinz voltaram a atormentar Jorge Paulo Lehman, como se o escândalo das Americanas já não tivesse sido suficiente. No ano passado, de acordo com o jornal O Globo, a gestora austríaca Est Asset abriu um processo contra Jorge Paulo Lehman e seus principais sócios na 3G Capital. A gestora queria reabrir um caso baseado em acusações de que Lehman e os sócios arquitetaram um esquema de venda de 1,2 bilhão de dólares em ações da Kraft Heinz com base em informações privilegiadas lá em 2018. Isso teria acontecido pouco antes da companhia divulgar informações que fariam seus papéis despencarem na Bolsa de Valores. Ainda de acordo com o Globo, a ação original foi movida por fundos de pensão em 2019, mas acabou sendo arquivada. Em 2022, um tribunal entendeu que a ação não conseguia comprovar que havia laços que colocassem em xeque a independência do Conselho de Administração da Kraft Heinz durante a operação acionária de 2018. Entretanto, a gestora austríaca agora argumenta que novas evidências comprovam que os sócios da 3G só conseguiram que aquele caso fosse arquivado graças a uma fraude documental. Segundo ela, documentos comprovam que um número maior de conselheiros da Kraft tinham relação direta com a 3G Capital. Entre os conselheiros que são alvo do novo processo está John Kerry, ex-diretor-presidente da Kraft Heinz e que está no conselho da companhia até hoje. A gestora austríaca alegou o seguinte numa petição. A 3G resolveu seu problema judicial fazendo com que a Kraft Heinz fizesse divulgações públicas falsas e enganosas sobre os acordos de compensação. Além de Lehman, são acusados no processo vários brasileiros, entre eles Marcel Teles, um dos braços direitos de Lehman e um dos homens mais ricos do Brasil, e Bernardo Reis, que já foi CEO da Heinz e do Burger King. O jornal Globo entrou em contato com a 3G Capital pedindo um posicionamento, mas não obteve resposta. Porém, a maior pedra no sapato de Jorge Paulo Lehman continua sendo uma só: as lojas Americanas. O escândalo foi tão grande que uma outra empresa do bilionário pode estar pagando o pato pelos erros da co-irmã, a São Carlos Empreendimentos. A São Carlos Empreendimentos iniciou suas operações em 1989 para apoiar a expansão física das lojas Americanas por todo o Brasil. 10 anos depois, ela se separou da varejista e abriu capital próprio na Bolsa de Valores, ainda pertencendo a Jorge Paulo Lehman, Marcel Teles e Carlos Alberto Sicupira. Em 2011, ela começou a investir em centros de conveniência e, com o tempo, passou a ter negócios no segmento residencial também. Mas surgiram alegações no ano passado que a São Carlos poderia ter retornado ao seu papel original, servir de suporte para Americanas.
Essas alegações começaram a surgir quando a empresa começou a estudar a possibilidade de se desfazer de alguns dos seus principais empreendimentos, como edifícios de grande importância comercial em São Paulo e no Rio de Janeiro. Coincidência ou não, essa iniciativa começou após vir à tona o escândalo das Americanas. A partir dali, a São Carlos passou a vender seus ativos em um ritmo sem precedentes. A São Carlos Empreendimentos, no total, arrecadou R$1,3 bilhão com a venda de diversos imóveis que faziam parte do portfólio da companhia em 2023. Isso é muito significativo. Do total vendido em 2023, R$507 milhões foram obtidos com comercializações realizadas entre janeiro e o início de setembro. Porém, de uma só vez, ainda naquele mês de setembro, a São Carlos vendeu mais de 4 prédios por R$865 milhões. Essa grande leva de vendas faz parte de uma estratégia que a São Carlos batizou de reciclagem seletiva de portfólio. A empresa alega que essa reciclagem tem o objetivo de dar um tranco nos resultados da empresa, dando um fim ao seu problema de endividamento, em vez de supostamente salvar as Americanas. Especialistas apontam que as dívidas da São Carlos correspondem a 26% do valor do portfólio total da empresa. Com o saldão de imóveis, ela quer chegar à marca de 12%. No primeiro trimestre de 2023, a São Carlos registrou um preocupante prejuízo de quase R$35 milhões. Com a comercialização dos edifícios, o resultado esperado veio, pois a empresa saltou para um lucro contábil de R$15,1 milhões. De qualquer forma, a empresa encerrou o segundo trimestre de 2023 com dívida líquida de R$1,3 bilhão. O mercado financeiro reagiu bem a essa estratégia. As ações da empresa subiram cerca de quase 60% neste ano. Mas em que pé se encontra de verdade as lojas Americanas hoje? R$20 bilhões é um número difícil de se compreender, tão alto que chega a ser irreal. Tudo isso contribui para o escândalo da fraude contábil das Americanas ter repercutido tanto. O Brasil todo soube disso. Muitos então começaram o julgamento prévio da opinião pública. Foi fraude ou incompetência? Para alguns, foi com certeza uma fraude muito bem arquitetada. Uma outra fatia, minoritária, atribui isso a uma grande incompetência, com uma pitada de má-fé. Entre todos esses, haviam muitos que consideravam que Jorge Paulo Lehmann sabia disso tudo. Afinal, ele era o acionista de referência da companhia, ainda que não a gerenciasse ou fosse o acionista majoritário como anos atrás. O inevitável aconteceu para as Americanas quando ela precisou pedir recuperação judicial, que foi aprovada apenas em dezembro de 2023. Ver sua dívida dobrar do dia para a noite não é algo fácil de se suportar. Até o Congresso Nacional teve que se meter nessa história, e assim foi criada a CPI das Americanas. Mas essa CPI acabou decidindo nada. A Comissão Parlamentar de Inquérito simplesmente não propôs o indiciamento de ninguém. No parecer, a CPI afirma que o conjunto probatório, de fato, converge para o possível envolvimento de pessoas que integravam o corpo diretivo da companhia, como ex-diretores e ex-executivos. Bom, isso é uma culpabilização, certo? Errado. Pois o texto continua e diz o seguinte: contudo, os elementos até então carreados não se mostraram suficientes para a formação de um juízo de valor seguro bastante para atribuir a autoria e para fundamentar eventual indiciamento. Na prática, a CPI foi incapaz de dizer quem organizou ou causou toda essa fraude. A CPI durou quase 4 meses e chegou a ouvir ex-diretores das Americanas, além dos advogados responsáveis pela recuperação judicial da companhia e autoridades encarregadas das investigações. Deputados dos mais diversos partidos criticaram a CPI, alegando que ela buscou acobertar empresários poderosos. A CPI não serviu de nada. Hoje, Jorge Paulo Lehmann é um acionista de referência nas lojas Americanas, pois abriu mão de sua participação majoritária em 2021. Ainda assim, ele e seus dois sócios fiéis são os principais acionistas da companhia. Porém, para o novo CEO das Americanas, Leonardo Coelho, nem Lehmann, nem Teles e Sicupira têm nada a ver com a fraude. Essa postura contrasta com a do ex-CEO da companhia, Miguel Gutierrez, que adota um tom mais acusatório contra os 3 bilionários, ao dizer que eles exerciam forte controle e influência sobre as Americanas. Em quem você acredita? De um jeito ou de outro, Jorge Paulo Lehmann é o homem mais rico do Brasil, e nenhum escândalo foi capaz de mudar isso. Pelo que parece, o império de Jorge Paulo Lehmann ainda não está perto do fim. Foi para casos assim que criei esse canal: mostrar a verdade por trás de grandes negócios, entender o que os leva à maestria. Esse é meu trabalho e pode ser o seu trabalho também. Escolher o seu nicho, produzir conteúdo, ser muito bem pago por isso. É o que brasileiros comuns estão fazendo, ganhando em dólar, sem falar inglês e, pasmo, sem aparecer.
Eu vivo disso há mais de 2 anos e vou ensinar como faço, através de estudos e conhecimento real. Se você quer fazer parte desse movimento e aprender quais são os trabalhos do futuro, eu preparei uma apresentação gratuita. Basta apontar a sua câmera para esse QR Code aqui na tela ou clicar no link aqui na descrição. Como as páginas de fofoca manipulam o Brasil? É o que te conto no vídeo que aparece agora na sua tela. Por esse vídeo é isso. Um forte abraço e bons negócios!